Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Há orações que atravessam o tempo não apenas por suas palavras, mas pelo silêncio que carregam entre as sílabas, pelo mistério que ecoa além do que os lábios podem pronunciar. Esta pequena doxologia, tão repetida nos altares e nos cantos dos fiéis, é como um rio que parece sempre o mesmo à superfície, mas cujas águas nunca são as mesmas. Quem mergulha nela hoje não bebe da mesma água que saciou os santos de outrora, e ainda assim é a mesma fonte, o mesmo refresco, a mesma vida. O que significa, afinal, dar glória? Num mundo onde tantos buscam aplausos, onde os holofotes se acendem e se apagam com a velocidade de um clique, louvar a Deus parece um ato quase subversivo. Não se trata de um elogio vazio, daquelas palavras que se dizem por educação ou ritual. Dar glória é reconhecer que há algo, alguém maior que todas as nossas pequenas tragédias e vitórias. É como se, por um instante, a alma se endireitasse e dissesse: sim, eu vejo. Mesmo na escuridão, mesmo na dúvida, eu sei que tu estás aqui. E nesse reconhecimento, algo dentro de nós se acalma. Quando dizemos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, não estamos apenas repetindo uma fórmula teológica. Estamos nos lembrando de que Deus não é uma ideia distante, mas um mistério que se revela em 3 gestos de amor. O Pai que nos cria, o Filho que nos redime, o Espírito que nos santifica. É como se a Trindade fosse uma dança eterna, e cada vez que pronunciamos esses nomes, somos convidados a entrar nesse movimento. Não precisamos entender tudo, basta saber que somos amados por aquele que é, que era e que há de vir. E então vem aquela frase que parece tecer o tempo com fios de eternidade. Como era no princípio, agora e sempre. Há algo de profundamente consolador nisso. O mesmo Deus que falou no silêncio da primeira aurora, que acompanhou os passos trêmulos de Abraão, que chorou com Maria aos pés da cruz, é o mesmo que hoje sussurra no seu ouvido quando você reza no trem lotado, quando segura a mão de quem sofre, quando olha para o céu sem palavras. Ele não envelhece, seus braços não se cansam, seu amor não se esgota. Quantas vezes, porém, nos sentimos sós, como se o céu fosse mudo? Quantas vezes a vida parece uma estrada sem horizonte e o coração pergunta em segredo: será que alguém me escuta? É então que essas palavras antigas se tornam uma tábua de salvação. Elas nos lembram que o Deus que estava lá no princípio, antes de nossos erros, antes de nossas quedas, antes mesmo de nosso primeiro suspiro, está aqui agora, neste exato instante em que você lê estas linhas, e estará amanhã, e depois, e quando o último dos séculos se desfizer como areia entre os dedos. E assim chegamos ao Amém final, essa pequena palavra que é como um selo de fogo sobre tudo o que foi dito. Amém não é apenas um ponto final, é um assim seja que brota da fé, um eu confio que nasce mesmo quando a noite é escura. É o que dizemos quando já não temos mais palavras, quando só nos resta lançar-nos nos braços de aquele que prometeu nunca nos deixar. Talvez você esteja lendo isso em um dia fácil, quando a luz entra pela janela e o coração está leve. Ou talvez seja justo agora, quando o mundo parece pesado demais para seus ombros. De um modo ou de outro, esta oração é para você. Porque ela não depende do que sentimos. Ela simplesmente é como o ar que respiramos sem pensar, como o sol que nasce mesmo quando não estamos olhando. E se hoje, ao terminar de ler estas linhas, você fizer uma pausa e repetir devagar: glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, talvez descubra que não está apenas pronunciando palavras. Está sendo pronunciado por alguém que desde o princípio vem dizendo seu nome com um amor que não conhece fim. Se isso tocou seu coração, que tal compartilhar essa paz com alguém que precisa?
Às vezes, uma simples oração pode ser a luz que alguém esperava sem saber. E se você quiser se aprofundar nesse caminho, fique à vontade para acompanhar nossos conteúdos. Porque a fé não é um porto onde se chega, mas um mar onde se navega, sempre em busca do infinito.